Oi, pessoal, tudo bem? Hoje vamos te mostrar como é fácil remover objeto de fotos, exatamente. Muitas vezes tiramos fotos super legais, mas tem alguma coisinha ali que incomoda e a gente quer tirar. Como essa foto, por exemplo, olha esse antes e depois. Conseguimos tirar o que a gente queria sem problema nenhum. E eu vou mostrar pra vocês como funciona e como é rápido e fácil fazer isso. Mas antes, queria pedir pra você já deixar sua curtida aqui, isso ajuda muito por aqui. E também, é claro, já se inscreve aqui embaixo, então inscrever-se, clica também no sininho pra você ativar as notificações e não perder nenhum vídeo aqui nesse canal. Não esquece que está tendo muitos vídeos super legais por aqui, super informativos, para te ajudar no dia a dia, tanto com foto quanto com vídeos também, tá bom? Então é isso, né? Vou mostrar para vocês como é rápido para fazer isso, é um tutorial super rápido mesmo. Então vamos lá que eu vou mostrar tudo certinho, então chega de enrolar e bora pro vídeo. E é claro que nesse vídeo vamos usar o Hitpaw removedor de objetos em foto. E é claro que o link tá aqui embaixo para vocês na descrição do vídeo, é só clicar no link, você já vai lá pro site, baixa e instala, é super rapidinho. Aí é só abrir aqui o programa. E olha, é muito fácil, tá? É só você clicar aqui nessa foto que você já pode escolher o arquivo que você quer editar, tá bom? Então vocês podem ver, é muito fácil de remover. E eu vou mostrar pra vocês o quanto é incrível esse programa. Então clica aqui e escolhe a foto que você quer. E olha só, gente, peguei essa foto aqui de Curitiba. E olha, vai ficar incrível. Imagina só que você tá com essa foto aqui, você é essa garota, você tá com a foto maravilhosa. Você, ah, eu queria tanto que tivesse eu na foto, né, pra postar e tals. E tem como fazer isso, viu, gente? Eu vou mostrar pra vocês o quanto é fácil. Então, aqui, como vocês podem ver, você pode adicionar mais arquivos, adicionar mais fotos aqui também, caso você queira editar. Aqui você tem o mais, o menos um, que é bom pra facilitar pra edição. Então, se você clicar aqui na mãozinha, ó, você consegue descer e subir, o que facilita muito. E aqui você vai e volta no que você fez. Aqui tem o pincel, que é pra você selecionar onde você quer apagar. Aqui também tem o tamanho do pincel, tá? Que você consegue escolher também. E nessa opção aqui, você consegue já escolher, ó, um quadrado inteiro. Mas eu gosto bastante aqui do pincel para fazer isso. Então, vamos lá, vou clicar aqui no pincel e vou apagar essas pessoas aqui e essa moça aqui com seu filho, tá? Para deixar somente a menina aqui. Então, vou dar bastante zoom aqui para facilitar a nossa edição. E vou vir aqui com o pincel. E agora é só escolher aqui, selecionar tudo que você quer apagar, tá? Lembrando que só tem paciência, gente, mas na verdade é muito rápido, assim você tem um resultado incrível em poucos segundos. Então, vou terminar aqui. E ó, prontinho. Já fiz, agora vou tirar um pouco o zoom, vou aqui com a mãozinha, vou puxar aqui e vou tampar a moça com o garotinho também, tá? E prontinho, gente. Olha só que legal que ficou. E agora eu vou mostrar pra vocês como que vai ficar. Lembrando que você pode escolher o local que você quer salvar aqui. Você pode já exportar agora também pro seu PC. Mas eu gosto bastante de ver como que vai ficar aqui no preview. Pra se precisar de algum retoque, a gente consegue fazer também, tá? Então eu vou clicar aqui em preview. E agora é só esperar um pouquinho pra ele remover ali o que você selecionou. E olha isso, gente, que resultado incrível, mas ainda dá pra melhorar, viu? Vocês podem ver que tem meio que uma sombra aqui, né? Então, a gente também consegue apagar isso, tá? Então, eu vou remover aqui de novo aonde tá com a sombra que eu não gostei, tá vendo? Eu vou remover novamente. Então, passei aqui e vou clicar em preview de novo, porque agora sim vai ficar ainda melhor. Só esperar um pouquinho. E prontinho, gente. Olha só que legal que ficou. E bom, aqui ficou ainda melhor, né? Como vocês podem ver. Ficou bem legal, assim. Nem parece que tinha várias pessoas aqui. E agora a foto ficou muito mais bonita. Somente a menina ali e o fundo aqui atrás. Ficou perfeito. E agora é só você clicar aqui em exportar para exportar para o seu computador. E olha só o antes e depois. Que legal que ficou. Então, lembrando que você consegue remover pessoas, objetos e tudo mais da sua foto sem problema nenhum. E não esquece que o link está aqui embaixo para vocês na descrição do vídeo. Bom, então é isso, né, pessoal? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se ficou alguma dúvida, é só comentar aqui embaixo, tá bom? E lembrando que, como eu falei pra vocês lá no começo, tá saindo muitos vídeos por aqui. Então, fica de olho e também, é claro, deixa sua curtida se você gostou do vídeo de hoje. Bom, então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau!